Olá, boa tarde, bem-vindos à última edição do CNN Mercado. O Ibovespa fechou em queda nesta terça-feira, com as ações da Vale e da Petrobras respondendo pelas maiores pressões de baixa na esteira da queda do minério de ferro e do petróleo no exterior. O índice de referência do mercado acionário brasileiro cedeu 0,64% a 126.139 pontos. O dólar à vista fechou perto da estabilidade após ter apresentado ganhos mais firmes pela manhã, com os investidores à espera das decisões sobre os juros do Banco do Japão, do Federal Reserve e do Banco Central do Brasil, todas nesta quarta-feira. A moeda americana encerrou o dia cotado a R$ 5,61, em leve baixa de 0,1%. E o governo federal anunciou um investimento de R$ 7,4 bilhões para obras no Rio Grande do Sul. Os recursos fazem parte da nova etapa do PAC Seleções. O dinheiro será distribuído por 52 municípios, beneficiando mais de 5 milhões de pessoas. R$ 6,5 bilhões serão destinados a obras de drenagem para prevenir desastres naturais. Os outros 900 milhões serão divididos entre abastecimento de água, tratamento de esgoto, mobilidade urbana e os centros comunitários pela vida. Até agora, o novo PAC Seleções já investiu cerca de R$ 9 bilhões no estado. O segundo domingo do mês de agosto não é um dia qualquer. A data é marcada pelo Dia dos Pais e muitos brasileiros vão às compras procurando presentes. Com isso, a Confederação Nacional do Comércio estima que a data comemorativa movimente R$ 7,7 bilhões nesse ano. E são as lojas de vestuário que ganham nessa corrida, devendo faturar um pouco mais de R$ 3 bilhões. A projeção representa um avanço de 4,7% comparado ao mesmo período de 2023. Mais informações dessas movimentações financeiras você encontra na reportagem de Marinha Ramos no site da CNN, na aba de Economia. Falando de compras, as vendas no e-commerce crescem cada vez mais entre os brasileiros e o comportamento da população nesse cenário é bem particular. Uma pesquisa da Serasa Experian mostra que 6 em cada 10 pessoas pagam mais caro em produtos de empresas mais confiáveis e que reduzam os riscos de fraude. Nessa medida, 86% dos brasileiros geralmente compram marcas que já julgam segura. O levantamento ainda mostra que o cartão de crédito e o Pix lidera entre os tantos meios de pagamentos disponíveis no mundo online. O CNN Mercado volta amanhã às 8h55 da manhã. Você fica agora com o CNN Arena. Uma boa tarde.